First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sink, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, my soul into the masses, writing my poems for the few that looked at me, took to me, shook to me, feeling me, singing my heartache. I'm the pain, taking my message. I'm the pain, speaking my lesson. Fala galera, hoje vamos iniciar nossa nova série de vídeos chamada Carro na Garagem Não Faz História. Você que gosta dessas aventuras, não deixe de nos acompanhar e viaja com a gente. Mas antes de mais nada, vamos agradecer todo mundo que está se inscrevendo no nosso canal, que está curtindo, acompanhando nossas redes sociais. Muito obrigado de coração. Isso aí, se você tem alguma crítica, comentário ou quer falar alguma coisa pra gente, sugestão de vídeo, pode deixar aqui nos comentários. A gente agradece, toda crítica construtiva nos leva pra frente. Vamos falar um pouquinho sobre a nossa viagem. Então vamos abastecer primeiro e entra no carro com a gente e viaja conosco. Better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice to sing some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to. Nossa rota começa em Osasco, nosso primeiro destino é Joinville, que vai ser nossa cidade dormitório. De Joinville, nosso objetivo é passar pela Praia de Taquarinhas e da Praia de Taquarinhas conhecer o fluxo de Balneário do Camboriú. E aí a gente parou nessa praia linda aqui, que tem muito barco. Esse é algum ponto de largada para outras ilhas. Se vocês quiserem conhecer, aqui é um ponto bacana. Como é que se chama? Praia de Porto Belo. De Porto Belo a gente vai para Praia das Bombinhas, que também é muito bonito. E de lá a gente vai para Canela, Rio Grande do Sul, que a gente volta para Oz de novo. Mas, né, bem, a gente tem que contar toda essa história aí. Então, antes de mais nada, vamos contar. A gente tava em Joinville. Mas paramos, nunca imaginamos, né, que ia alagar, galera. Você acredita? A gente não pesquisou, que lá chove muito. E a gente ficou preso no hotel, então deu uma atrasada. Nossos planos era sair do hotel às 7 da manhã, acabou que nós tivemos que sair ao meio-dia, porque as vias estavam intransitáveis. É, exatamente. E literalmente alagou, dá uma olhadinha aí. É, rapaziada, não é só curtição não, tem seus riscos também. Passamos, né? Depois do meio-dia conseguimos ir. Assim a gente chegou na Praia de Taquarinhas, que lá é lindo. Se você tá afim de um lugar bonito, calmo e tirar um belo de um fotão, tem que ser em Taquarinhas. Lá é lindo, vale a pena. Como que as belezas estão escondidas? Logo em seguida, a gente saiu de lá e foi para Balneário Camboriú. Lá é o fervo, né? Se você quer comer alguma coisa diferente, quer estar perto de uma grande cidade, mas não deixando de lado uma praia bacana, Balneário Camboriú é a nossa dica. Isso mesmo. Lá é a agitação da cidade, né? Onde se reúne o maior fluxo de pessoas. Se quer uma baladinha, quer esse fervo, Balneário Camboriú. Logo em seguida, a gente voltou e a gente passou em frente a Ava, cara, lá é lindo, acho que merece uma passadinha lá.
fora que aquela Torre da Liberdade, né? É literalmente uma liberdade, né? É o marco da Havan. Eles induzem que a Estátua da Liberdade traz aos seus clientes, remetem aos clientes, que eles têm a liberdade para o consumo. Então, além de ser um marco muito chamativo, né, para a própria loja, também tem um significado bem legal. Bem legal. E aí agora vamos chegar em Bombinhas. Lá também é lindo, também vale muito a pena conhecer. Acho que é a terceira praia mais bonita de Santa Catarina. Para quem está afim de vir para cá, Santa Catarina, tem que conhecer a Praia de Bombinhas. Cara, isso aqui é lindo, é insano. Dá uma olhada em como que é isso aqui. Que tem? O Mirante 360, que é um lugar onde a gente tem uma visão incrível de toda a cidade. E é isso aí, galera. Agora, depois de a gente encarar as praias das Bombinhas, que é linda, a gente vem encarar o Mirante 360. É um mirante que vai interligar duas praias, tem uma paisagem absurda. E para fechar com chave de ouro, a gente vai descer de tirolesa. Isso aí, pessoal. Só nos preparativos. Isso fica mais ou menos uns 30 minutos da praia de Bombinhas. Para entrar aqui, você visitar o mirante é bem simples, custa R$10 e para pular de tirolesa é R$40. Então, é algo bem acessível, bem interessante. E logo em seguida, saindo daqui, a gente vai sentido Rio Grande do Sul, pois é uma viagem um pouco longa. Tá falando com sotaque. É? Tu não, você acha? Tá sim. Daqui a pouco eu falo tupi, guri. Mas a viagem vai ficar um pouco longa, então vocês vão acompanhar no próximo vídeo, galera. First, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same. Eu pensei que eu fosse morrer, mas assim, de boa, faria de novo. Sim, galera, a gente tá viajando de aro 20, pneu perfil 35 e o carro ainda tá baixo. Não tem esse lenga-lenga não, o carro tem que curtir, tem que fazer história. E você que tá gostando dessa aventura, o próximo passo vai ser em Rio Grande do Sul, onde a gente vai visitar Canela e Gramado. Então, se você gosta disso aí, tá acompanhando bacana, vem com a gente aí. Obrigado, galera. Tamo junto.